certo. Hoje passando aqui para trazer o nosso resumão Pachola de hoje. Hoje eu tô sem microfone, tá? Tive um pequeno problema no meu fone, amanhã eu prometo que vou resolver. Eu sei que a galera reclama, o áudio tá estranho, parece que tá numa caixa d'água, não sei o quê. Acontece, tô com um pequeno problema no meu fone, amanhã já vai estar tudo resolvido, certo, rapaziada? Então passando aqui para trazer o nosso resumão Pachola de hoje, né? Tô olhando pro lado que eu tô com um cachorro novo aqui, né? O Dom. Meu filho tá aparecendo ali, ó, ali no vidro ali. E aí eu tenho que cuidar, tô cuidando dele aqui, tô de babá de dog hoje. Bom, passando aqui para trazer um pouquinho das notícias e informações do Grêmio, né? Eu falei hoje com o empresário Pablo Bueno do Ferreira, né, a respeito de uma reaproximação entre ambas as partes, partindo do lado do Grêmio, né, tentando se aproximar do Ferreira, dizendo que, né, estão falando que tá rolando uma nova proposta para ver se ele renova, se ele fica no Grêmio e tudo mais. Pablo disse que ninguém o procurou ainda, né? Ninguém procurou o Ferreira também, e a diretoria do Grêmio tá, né, no bastidor, estão falando aí que o Grêmio provavelmente vai procurar o staff do jogador para fazer uma nova proposta. Segundo o Pablo, o desejo é que ele fique em Porto Alegre, né? Ele quer muito jogar pelo Grêmio e tudo mais. A gente sabe que o Grêmio está na iminência de daqui a pouco vender o Everton, ou daqui a pouco vender o PP, então seria uma boa saída essa reconciliação, vamos dizer assim, com o Ferreira, né? Que ambas as partes cedam um pouquinho e os dois aí consigam chegar num comum acordo e o jogador fique no Grêmio, que eu acho que ele é um jogador que tem bastante talento, né, rapaziada? Algumas outras informações em relação à contratação: o Grêmio não vai contratar ninguém agora, não vai trazer o Jorge, né? Não vai trazer nenhum jogador neste momento capaz de aproveitar alguma coisa daqui a pouco. Olha, ele tá bem louco correndo, capaz de aproveitar para contratar jogadores quando o Brasileirão retomar, né, que eu acho que vai acontecer só lá por setembro ou agosto, e aí jogadores que de repente vão ficar livres de outros times, porque são times aí que estão devendo grana, né, times que estão numa situação financeira muito pior que a do Grêmio e não vão conseguir pagar o salário desses atletas aí. Então o Grêmio pode aproveitar, ir ao mercado e tentar a contratação desses jogadores. Outra situação interessante que saiu hoje, que susto que eu levei, outra situação interessante que saiu hoje é que o Luan e o Ramiro, os dois jogadores, né, e todo o elenco do Corinthians está com 3 meses de salário atrasado. E a Lei Pelé prevê que pode rolar um acordo unilateral, ou seja, parte do jogador, né, vai lá e rompe o contrato e está livre no mercado para poder buscar outro clube. Eu até lancei a foto dos dois e perguntei se a galera buscaria os dois no aeroporto Salgado Filho. Eu vou primeiro busco um, depois busco o outro por causa do distanciamento social, mas eu vou e busco os dois na hora. Eu gosto muito do Luan, até hoje a gente não teve uma peça para o lugar do Ramirinho. E é isso aí, né, rapaziada? Não mexe aí. Esse é o carinha, ó. Tive que sair do vídeo pra pegar ele, ó. Tá aí, né, povo azul? Filhotão de Border Collie, queridão, né? Nosso novo integrante da família Brito, todo sujo aqui de se roçar na parede aqui no salão. Enfim, rapaziada, é isso aí, né? Deixa teu like, te inscreve no canal da Rádio Pachola pra ficar por dentro de tudo que rola no dia a dia do Imortal Tricolor. Vídeo meio bagunçado hoje, mas eu tô de babá de dog, eu não podia deixar de fazer o vídeo também pra trazer as informações. Tá bem louco pra descer, ó. Dá tchau, Ladon. Tchau. Valeu, povo azul. Abraço. Tamo junto.